Se torne um profissional em jogos de tiro. Obtenha vantagens com o controle da Visual Controles. Links na descrição. E aí? Que isso, amigo? Oh, os caras tão... Meu Deus, os caras tão em Nárnia, velho. O que que tá rolando aqui? Eu não tô entendendo. Cadê os malucos? Oh, como que os caras tão pegando UAV, velho? Alguém me explica. Aonde que os caras estão, velho? Que eu não tô achando ninguém. Tem um cara subindo aqui. Ô, bosta. Olha o time, velho. Radar pessoal. Aí, wave. Tem um louco aqui em cima. Tô achando que vai vir gente aqui. Pode vir. Vai, deixa eu dar... Opa, não vou sair daqui de jeito nenhum. Nossa, imagina esse cara me mata. Tem um maluco lá do lado de lá, ó. Não sei se ele tá aqui. Inclusive, estava, viu? Agora a gente chega pra cá, ó. Pra caçar uns malucos. Vou tentar manter meu streak aqui, porque sabe como é que é, né? Mano. Por que só morreu um cara? Não entendi. Vou chamar o Pavlo aqui. Não entendi. Por que que não deu colateral? Time, tipo assim, vocês podiam chamar uns UAV aí, né? Porque sabe como é que é. Acabando as balas aqui, vamos dar uma carregadinha. Vou vazar. Nossa, você tá me zoando, velho. Ô, meu ovo, viu? Não tinha que ter saído dali, não. E aquela arma daquele cara tava um cocô, mano. Que build horrível, velho. Aham. Ai, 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 ai. Que não. Que não. Vamos mandar um radarzinho aqui, que eu não sei cadê os caras. Vai ter um maluco aqui, gente. Tem maluco pra tudo que é lado, na verdade, né? Mas ali, principalmente, ó. Não cega, não. Você não me cega, não. Mentira. Me dá uma arma. Vamos dar uma recuada. Usar o AV. Mentira. Ô, bosta. Que bosta, velho. Não é possível. Ô, oh, queria ter mantido o streak aqui, velho. Mas tava muito difícil. Me dá essa famas. Oxi. Caraca, mano. E aí? Nossa, ferrou. Sai, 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 sai. Vou botar uma Claymore aqui, vou embora. Tem cara aqui, mano. Estão com o UAV ainda?
O EV. Cara, esse mapa é horrível pra pegar aqui os trick, velho. Oh, os kills trick não mata ninguém, mano. Os kills trick não matam absolutamente nada, velho. Bora, dá uma andadinha por aqui. Vai ter um cara lá no fundo. Por onde será que ele vai vir? Por aqui, ó. Olha lá ele, inclusive. Beleza. Vai vir um míssilzinho agora. Cara, eu vou sair daqui, véi. Esse lugar tá extremamente perigoso. Vamos dar a volta aqui. Susto, véi. Nossa. Achei que era... Ia ser triste se fosse inimigo. Alguém matou esse cara, eu não sei de onde que veio. Então vou ficar meio cauteloso aqui. É, inclusive tava nas minhas costas, velho. Que bosta, viu? Oh, tava pegando o streak de novo, velho. Segundo helicóptero. Mas beleza, não tem problema. Ó, o cara pegou um helicópterozinho também. Vou dar essa arminha aqui. Oxi. Oxi, nas costas, mano! Que merda é essa, velho? Como assim, cara? Não entendi absolutamente nada, velho. Eu preciso voltar pra caverna agora, porque esse helicóptero aí... Vai encher meu saco esse helicóptero. Eu preciso muito voltar pra caverna, velho. Não sei se vai ter como. Vou ficar aqui por enquanto. Pelo menos ele não tá atirando em mim. Cara, eu tô esperto com o spawn aqui, ó. Nossa senhora, vou morrer, velho. Putz, os caras não me viu, mano. Muito cotoco. Dá seu MP7. Dá licença. Não vai ter ninguém daqui. Bom, parece que acabou o helicóptero, então tá suave. Posso sair dali agora. Mas, ô... Cadê os malucos, galera? O cara pulou dali de cima mesmo ou foi só impressão? Não entendi. Não entendi. Não entendi. Como assim, velho? Oxi. Ah, aqui vai ter uma galerinha boa, ó. Eu acho. Quê? Ah, tá. Oxi. Tá doido, mano? Nossa. Errei. Errei feio, velho. Ô, eu tô errando uns tiros muito idiota, velho. Tô errando uns tiros besta. Tem que ficar esperto ali, ó. Direto eu vejo um cara ali. Direto eu não vejo o cara, na verdade, né? Direto eu morro pro cara ali. Ah, para, mano. Meu Deus, tô errando uns tiros muito idiota. Não deu tempo de puxar. Tem nada não, a gente tá dando uma destruidinha aqui nos malucos. E tô perdendo, inclusive, porque meu time, né, não tá ajudando nem um pouco. Ô, galera, dá uma força aí, mano. Não é possível. Não é possível que vocês estão ruim desse jeito. Acabou. Ô, 33 kills. Mano, partidinha linda, hein? Não foi as melhores do mundo, não. Tinha um potencial pra ter sido melhor, mas... Foi uma bela de uma partida. Então, por favor, encarecidamente, peço o seu like e inscrição se você ainda não for inscrito, beleza? Então é nóis.